Fala pessoal, tô com algo aqui, o cliente está questionando de barulho. Aí ele pediu pra gente trocar o flexível do escapamento, mas o barulho não era esse. O barulho é na suspensão, vou mostrar pra vocês. Aí o cliente pediu pra trocar essa peça aqui, ó, mas o barulho não é esse. Aí ele voltou, mano, tem um barulho aqui, eu pensava que era o flexível do escapamento, mas tá o mesmo barulho, acho que não é, tem como fazer análise? Aí fiz uma análise pra ele. Aí dei uma volta, o barulho é de beleta. Desliguei a beleta, né, que pega aqui no amortecedor. Dei uma volta, o barulho parou. Aí tá aqui a beleta nova. Aí pra você descobrir se é beleta, só basta levantar o carro, desliga as duas beletas, né, e dar uma volta. Se o barulho parar, sabe que o barulho é na beleta. Ele vai colocar a beleta de volta. Pega uma porca 10 aqui e uma porca 10, uma porca 17, né, aqui, porca 17 aqui. Aí um pega na barra estabilizadora, a outra pega no amortecedor, aqui na orelhazinha do amortecedor.